Six fleets mopping up. Time to move in. Long history of this building. Not much of it pretty. Started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. The building survived a brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. The place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. And I suppose it's all a day at the races. You're back to losing a horse, and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose. É isso aí, galera. Ó, a gente já tá aqui dentro da missão Gulag. Estamos indo lá, ó. Esquina Gulag ali não tá dando pra ver ainda, mas a gente logo vai. Olha lá, já dá pra ver ali de longe, tá vendo? A temida prisão Gulag. Isso aí, nós vamos dentro da missão aí. O canal a gente já fez várias aí, eu gostaria que vocês passassem lá e dessem essa olhadinha aí. Estamos fazendo a série inteira pro canal, beleza? Fizemos também Warzone. A gente veio parar nessa temida Gulag aqui, que é a prisão aqui, né? E aqui a gente tem que resgatar um prisioneiro, que é o 627. Bora seguir pra missão aí. Se inscreve no canal, deixa esse like maroto e compartilha o vídeo com os amigos, beleza? Vamos dar início aqui à ação. Nossa! Ele já foi? Já era. Vamos partir para a próxima torre aqui, ó. Que é onde tem a bateria antiaérea aqui, ó. O camarada puxando o torno ali, não vai, não. Aí. Isso aí, vamos ver agora onde a gente tem ali, ó. Outra torre aqui. Meu Deus, nossa! Acho que acabaram atingindo o nosso helicóptero, hein? Beleza, consegui controlar. Vamos ver aí o que acontece aí. A gente já tem um dos nossos helicópteros pousando lá dentro. Ele deixou uma galera, então vamos seguir nessa aí também. Uma pé de arma aqui. Com essa aqui. Um embate aqui com a média distância é melhor do que a outra, né? Então tá certo, ó. Tem muitos ali em cima, tá vendo? Ó. Eu já consigo ver. Aqui, já deu uma encostada aqui. Até acalmar um pouco aqui a galera. Tá meio. Ok. Vamos entrar pra essa área aqui. Já pensei que tem uma vantagem ali, ó. Tem vários aqui, ó. Opa, opa, opa. Acabamos vendo ali aquele camaradinho ali, ó. Baixar aqui, senão. Deixa eu me recuperar aqui, a gente já segue. Ali, ó. Acertaram aquele ali já. Beleza. A gente tem que abrir caminho pra cá, não é isso? Opa! Tem galera subindo ali, ó. Ah, não deu tempo pra você subir não, amigão. Já era. Vamos ver o que é que tem aqui pra cima. Ver se tem alguma coisa de inteligência. Tem aqui, ó. Boa. Esses notes aí que tem a telinha meio vermelhinha nas laterais, podem pegar que dá pra vocês desbloquearem coisas aí no jogo ali, beleza? Então a gente vai já entrando pra essa área aqui. Tem a galera ali, ó. É isso aí, uma área de controle aqui, né? De monitoramento. Ó.
Opa, tem mais um aqui que dá pra gente pegar. Pô, legal, hein? No meio da confusão toda. Ó, esse não dá, só quando a tela em volta é meio vermelho, tá? Então vamos descer. Nossa, eu cheguei no meio de um gangue aqui, hein? Céu clear. Caraca, eu sou tão forte aqui, deixa eu me recuperar aqui. Aí. O que tem aqui? Nada. Opa, já tá. É, aqui tem que se proteger aqui, ó, senão é osso, hein? Ó, a galera bem armada aqui dentro, eles estão destravando as portas aqui aos pouquinhos, né? E a gente vai entrando aqui, ó. Pra cá tem alguma coisa? Não. Pô, mas tem uma galera lá do outro lado atirando na gente aqui. Pô. Ó, tem que abrir aqui, ó, pra gente abrir a porta aqui, ó. Boa. A galera tá correndo ali, ó. Consegui pegar acho que uns dois ali, hein, na correria ali. Vamos descer. Descer e pular aqui. Nossa, olha o tanto de arma que tem aqui. Esse aqui, essa daqui. É, pra curto alcance, né? Essa aqui é boa, né? E essa aqui, o que, que é que nós temos aqui? Ghost, open the door! Acho que eu vou pegar essa. Não. Essa aqui mesmo, vamos ver. Nossa! Porra! Rapaz, tá vindo bala aqui de tudo que é lado aqui, hein? Esse aqui já era. Tem uma aqui, ó. Vamos chegar pra lá nesse camaradinho aqui. Aí. Tem uma aqui do outro lado, com esse ponto vermelho aqui, ó. Aí. Ó, a galera não levanta, meu. Levantar e ir pra cima desses caras, senão. Aí, ó. Eu acho que tem que tratar, acho que tá chegando ali, ó. O outro. Aí, ó. Pô, tem muitos ali, ó. Naquela área ali. Só que a gente não consegue entrar. O portão tá meio. Abriu ali? Abriu a porta agora, hein? Mas vamos entrar aqui. É, tem muitos aqui. Se não tomar cuidado. Olha uma ali, ó. Eu acho que. Pegou a granada e jogou de volta. Já era. Já fazendo uma baixadinha ali, já vi, já. Que tem aqui dentro, nada colecionável. Já era também, vamos ver aqui dentro, nada. Não tem, né? Ghost here. Recommend you bypass the lower floor by repelling out that window. Copy that. Rogues, follow me. É, vamos ter que descer pra uma área aqui. Vamos lá, X. Captain Vitavish, last floor clear. We'll link up. Já tá ruim aqui em cima, imagina lá pra baixo, hein? The camera feed in solitary confinement is dead. The power must be down in that section. Feio aqui, hein? Squad, switch the main vision.
o Locus tá falando aqui, senão a gente não vai conseguir enxergar nada. É, aqui o bicho pega aqui, hein? Não tem nem muita opção aqui. É, tem que usar o. Ó, vê se não tem ninguém escondido por aqui, ó. Dentro dessas prisões aqui. Jogar uma bomba, que foi isso? É um míssil aí, cara? Nossa! Shepard, o que foi isso? Get the Navy to cease fire! Jogaram um míssil aqui, cara. Eu acho que foi isso. Abriu aqui, ó. Vocês viram ali? Aqui a gente já pode ir sem o. A máscara. A gente pode ir sem o. Sem o óculos, né? Já é possível, já tem luz aqui, ó. É, me arrisquei um pouco ali, mas acho que a granada foi interessante, hein? É. Coroaça aqui é muito forte, hein? Olha lá, ó. Pô, o cara conseguiu subir, hein? Subindo uma escadinha ali, vocês viram ali, né? Desceu, né? Jogou uma granada. Então vamos dar uma baixada aqui, ó. Ele não vai conseguir ver a gente, certo? Então é isso. Já foi todos? Já foram todos. Pô, estão jogando a jogando granada ali. Quem tá jogando granada na gente, cara? Explode a parede. Não consegui entender nada aqui, cara. Explode aqui, ó. Não, olha isso. Esse esquema de câmera lenta aqui, ó. Nota 10. Ah, aqui, olha onde a gente tá aí, galera. Estão reconhecendo a área aí? Aqui onde a gente fazia o X1 aqui dentro, aqui, olha isso. Legal, hein? X1 pra esse aqui não deu muito certo, mano. Não funcionou. Não tem nada neles. Pô, tem uma galera lá de cima, tá de brincadeira, não, não. Pô, os caras estão de brincadeira, cara. Eles ficam lá em cima, atirando na gente aqui, ó. Onde a gente ficava lá, lembra? Batendo no outro lá. Ó, tem um ali. Ó, tem um ali que é esse aqui, opa. Tem um ali que abaixou agora. Jogar granada aí embaixo. Nossa! Pô, esses caras aqui em cima, covardia, hein? Deixa eu jogar granada ali, apesar que essa granada aqui ela afeta a gente também, né? Parece que deu certo aqui, hein? Granada. Ó, tem um ali. Ó, um ali em cima ali, ó. Já era. Cara, que legal isso aqui, eles juntando os jogos aqui, né? Jogar granada aqui, ó. Início dá pra gente mandar ver nele aqui, certo?
Tem alguém atirando lá de cima na gente, ó. Ali, ó. Camaradinha tá lá em cima, mas estava, né? Granadinha ali, serviu. Ponto de controle alcançado. Pô, aquela área ali, aquele ciclo ali é sacanagem, né? De cima atirando na gente, né? Brincadeira, hein? Ó. Cara, deixa eu me recuperar aqui, ver se dá tempo. Deu? Deu. Levanta. E vamos lá pra baixo. Caraca, coisa, hein, ó. Essa já é uma área do Gulag aqui que a gente não chegou a conhecer no Warzone, hein. Muito bom. Galera, esse jogo tá demais, demais, demais. Recomendaço mesmo pra vocês aí, beleza? E espero que vocês tenham a oportunidade de jogar, porque, ó, o jogo tá... Opa! Quem que é esse aí? O Price? E aí, Price, beleza? Drop it! Price? Sou eu, rapaz. This belongs to you, sir. Who's so? Ele colocou o cara como escudo ali, atirei no cara, hein? Vocês viram, né? É isso aí, o negócio agora aqui é fuga, hein? Alucinante aqui a fuga aqui, ó. E o Price tá na área ali. A gente jogou muito com o Price aí nos últimos jogos aí no canal aí. Opa! Uma zebra deu ali pra aquele lado ali, mas vamos ter que voltar aqui. Pra cá, será? Vamos aí. Ó, nós estamos voltando à área que a gente estava. Caraca, meu, olha. Pô, eu sempre tomo. Eu sempre levo a pior, né? E o Price tá aí de novo aí pra. Pra me dar aquela força aí, ó. A gente agora vai ser resgatado aí pelo que eu tô vendo, né? Vamos. Nossa, a gente tá lá no fundo do lag, velho. Olha isso, olha aqui. Que coisa maluca, hein? Coisa louca mesmo. Encontramos o Price aí na área, né? Olha. Vou te contar, viu? Esse jogo, assim, adrenalina mesmo, você fica... É isso aí, eu fiquei sem palavras agora no finalzinho aqui, porque foi emocionante. Essa correria pra gente sair do gulag aqui, ó. Demais mesmo, galera. Que foi isso?